ಅದಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲ ಇತ್ತೀನ ಏನು ಜಪ ಅದಕ್ಕೆ ಕಾಶ್ ನೀ ಯಾ ಈ ಕೆಲ ಕರ ಹ್ಯೂಮಾ ಶಾಪ್ ಅದ ಮಾವು ಇತ್ಯಾರ ಚಪ್ಪಕ್ಕೆ ಚಕ್ಕೈಕೆ ವಿಪನ್ನ ಒಂದಿ ರೋಜಾನಿ ಇಂಬಾಚ್ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಶೋನ್ಯ ಗೊ ಇಟ್ಟು ಕ್ಯಾರ ಇಂಬೋಯ ಅಕ್ಸ್ಟ್ಯಾಟಿಯ ಕಶನ್ನ ಏನು ಕೂರೆ ನನ್ನ ಏನು ಏನು ಶಾ ಇಂದುಕ್ಯ ಒಂದಿ ಹಾಯ ಇಕೆ ಬಾಕಚ್ ಚಕ್ಕಾಕು ಚೇಷಾನು ಒಂದಿ ಹಾಯ್ ಬಾಕಚ್ ಇತ್ಯ ಅನ್ ಪೊಯ್ಯ ಕೊಂಗೆ ಶಾ ಹಾಕರ್ ಎನ್ ಪರ ಸಿಮಾಚ್ ಚಕ ಪೊನ್ನಾತಿರ ಎನ್ ಪರ ಇಂಬೋ ಹೋಕ ಪ್ಯಾಯ ಚಕ ಕೆ ಕೆ ಮೊರ ಇಂಬೋ ಹೋಕ ಪನ್ನು ಕೊ ಹೆ ಎನ್ ಪ ಆಕ್ವ ಹೆ ಕೊಂಗೆ ಶಾ ಯಾರ ಗೈ ಹ ಪಜ್ಜೆ ಕ ಹಕೆ ಮೊ ಹೋಕ ಪರು ತೋಯ ಎ ಮುಂಚ ಬಾತಾರ್ಜ್ ಯೋ ಸೊ ಅರ್ಟೆಜಾ ಯೋ ಸೊ ಹೋಸನ್ಯ ಯೋ ಮೊರು ಅಕಿ ನಾವ್ ಜಯ ಕಶ್ವೇರಿಯ ಎ ನ ಮುನಿಸಿಪಿಯೋ ಡೆ ಮಿರಾಂದ O que eu acabei de falar, agradecendo as meninas que vieram fazer filmagem, né? Nessa tarde. Eu fico muito feliz delas virem contando o meu começo de trabalhar com argila. É, eu tenho, acho que uns 20 anos trabalhando como artesã. Eu já viajei muito fora, representando minhas artesanatos. Eu fico muito feliz quando eu sou convidado para fazer feira. Então, eu agradeço bastante, agradeço muito para chegar até aqui onde eu cheguei. Eu agradeço muito a minha avó, minha mãe, que me ensinou e me deixou essa herança delas. Eu agradeço muito, primeiro, a Deus por ter me dado essa oportunidade. Eu agradeço muito. Muito obrigada. E hoje eu vou ensinar, eu vou mostrar como é que faz um vaso desse aqui. Né? Primeira coisa, para molhar a mão. Aqui, esse aqui é catipé, para misturar a argila. Eu vou misturar, a gente faz isso aqui para misturar. Vai molhando ela, para poder misturar bem, para chegar no ponto de modelar algumas peças. Vai mais isso aqui vai força. Como já tá misturada já esse aqui, vai ser bem pouquinho o processo que vai aqui, que ela já tá no ponto de fazer para modelar. Então eu vou fazer um vaso. Eu já deixo aqui. Eu uso isso aqui para colocar o vaso. Eu vou sujar um pouquinho dela aqui assim. Para mim poder começar a modelagem. Aqui eu vou usar uma colher. Essa colher é para ajeitar bem o fundo do vaso. Agora eu vou fazendo um tipo de um cordãozinho aqui de barro. Vamos começar nosso vaso, nosso vasinho. Então, agora eu vou passar essa colher aqui dentro para ficar, para alisar, pra tirar isso aqui que dá a marca desse aqui que ficou. Não sei se dá para ver.
Nós vamos usar isso aqui. Esse pedacinho de tábua é para esticar ela para cima, esticar o barro. Agora eu vou continuar colocando aqui para poder formar a barriguinha do vaso. De novo aquele processo que nós mostramos, né? Aqui vamos fechar ela já para poder colocar o pescocinho do vaso.
Então, agora já está pronto já esse aqui do vaso. Eu vou fazer agora essa parte do pescoço desse vaso aqui. Sempre tem que ter água para poder ajudar na arrumando, tirando esse negócio aqui do que fica do cordãozinho. Isso aqui para ajudar na argila para não secar, porque ela seca rapidinho. E a colher, até no, se a gente terminar fazer a peça, a gente tem que estar usando ela. Porque senão, se não fizer isso aqui, quando a argila secar, ela sai todinha, ela solta todinha. Então, por isso que tem que ficar passando a colher, umedecendo com a água. E nós vamos continuando com esse o pauzinho que eu uso para fazer isso. Agora eu vou fazer o acabamento. Aqui tá prontinha o vaso. Agora essa parte aqui da borda aqui eu vou fazer o acabamento, que ficou tá feinho aqui. Tá todo desigual.
A modelagem de um vaso desse até aqui já está pronto, porque ainda vem mais acabamento na hora de arrumar ela, passar a pedrinha. Só que nesse ponto que está, não dá para fazer, porque a argila está bem mole. Aí você espera ela secar um pouco para poder fazer esse processo. O vaso que eu fiz, eu tinha já feito um pouco antes uma dela. Então, essa daqui. E antes de eu passar barro vermelho, eu uso essa pedra aqui. Então, o acabamento que eu falei é quem vai terminar essa pedrinha que eu falei. Então, eu vou passando ela. Onde ela fica lisinha para poder brilhar ela mais rápido na hora que for lustrar o final do polimento. Eu sempre vou molhando a pedra também para ajudar. Como eu vou passar o barro vermelho, então pode ser a água do barro vermelho mesmo. Não precisa estar trocando de água. Esse processo aqui eu costumo fazer ela mais assim, sentada. Aí eu coloco a peça no colo. Pronto, agora vamos pintar ela de verde. Agora vai barro vermelho. Esse aqui é um barro. Só que ela dá uma liga que a gente pode passar no vaso pronto já. Isso daqui vai estar pronto para alisar. Que muita gente acha que a gente passa verniz, aquela tinta verniz, mas não é. É a pedrinha que dá o brilho nesse barro vermelho. Pronto. Eu vou esperar secar mais um pouquinho para lustrar ela, para continuar lustrando ela com a pedra. Aqui nós vamos continuar já polindo ela para deixar ela brilhosa já, nesse ponto aqui. Só que antes de deixar ela bem brilhosa, eu vou ter que tirar a grossura do barro vermelho. Para tirar isso aqui, vou ter que ficar também molhando a pedra para poder ir ajeitando o vermelho para grudar na argila. Eu vou fazer esse processo até terminar ela inteira. Vai mais rápido. Tá. Só que esse é o processo dele mesmo. Aí quando eu vim de novo, começar de novo, aí já vai estar já brilhando, já dando brilho
Essa cerâmica aqui é muito processo, só que o processo dela é repetitivo. Só a modelagem que é meio assim, meio diferente. Aí depois que terminou ela, sempre a gente está usando essa pedra. Aí para terminar ela tem que estar bem brilhosa, bem bonita mesmo. Para poder pintar ela com branco, para poder ir para queima. Essas pedrinhas que eu estou tirando aqui é do barro vermelho. Porque se eu não tirar, ela fica sempre atrapalhando a minha pedra para poder alustrar ela. Agora, aqui nesse ponto, eu tenho que usar um pouquinho de força. Agora eu vou virar ela assim para poder tirar daqui do fundo dela. Pronto. Já terminei de tirar a parte grossa do barro vermelho. Agora vamos passar mais a pedra, já é para lustrar ela, para deixar ela como está aqui, igual essa. Tem que lavar a pedra para poder passar ela limpinha. Uso um pano para enxugar, né? Enxugar a pedra para secar ela. Agora, nessa parte, eu já não uso água, porque já vem a parte que vai deixar ela brilhosa.
que eu tava usando não é, não tá no, ela não tá boa ainda, ela tá muito grossa. Essa aqui que já, a gente já usa, já no processo dela todinha, ela que dá, ela fica bem lisinha. Aí agora é ela que vai ajudar a brilhar aqui. Tem que repetir bastante vezes para ela, que se eu fizer tudo de qualquer jeito, assim, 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 aí ela fica, ela deixa esses riscos assim. Então ela, eu tenho que repetir bastante vezes aqui para ficar bem bonita. Porque tem umas peças que é tudo mal alisado, ela, eu acho feio. Eu já gosto de fazer o meu assim, bem feitinho. Isso aqui não é tão rápido aqui assim não, viu? Ela demora. Como você vê, essa parte aqui já está pronta. Falta essa, ela vai estar assim todinha, inteirinha, a parte todinha do vaso assim. Agora o vaso está pronto, agora o processo dela agora é a pintura. Agora eu vou mostrar como é que pinta com esse barro aqui, ó, porque muitas pessoas acham também que é cinza, mas ela não é cinza, ela é um barro. Como para aqui. Ele é um barro. Aí eu vou pintar essa, é a mesma pintura que eu vou fazer aqui nesse outro vaso. E com esse palitinho, eu vou molhando a ponta do palitinho para poder fazer a pintura. Nós artesãos, nós podemos desenhar nossas peças do jeito que a gente quiser. E nós temos a pintura mais preferida nas peças. A peça cerâmica é mais preferida de pintura dela, a pintar ela no, quando ela, a peça está quente do sol. Porque essa pintura que eu estou fazendo aqui, ela tem vez que ela escorre, porque o barro não está grudando. Então ela fica tudo meio borrado, como ficou aqui, ó. Pronto, esse detalhe já está pronto. Agora eu gosto de colocar uns pinguinhos, assim. Acho lindo. Pronto, aqui já terminei. Agora eu vou fazer a florzinha. Novos pinguinhos. Vê como ela não está secando. Eu não vou virar ela assim que ela escorre para cá, ela fica feia.
Pronto, eu já terminei de pintar, fazer a pintura, é a mesma pintura desse vaso, que desde o começo do processo para fazer um vaso, aqui já terminei de pintar. Agora só falta ir para queima. Eu vou colocar mais lenha embaixo para poder queimar bem ela. Agora eu vou pegar a lenha para cobrir, para poder já queimar já. Faltou mais aonde? Essa aqui. Pronto. Agora é só esperar queimar todas as lenhas. Agora já queimei o vaso que eu não estava fazendo. Agora já vou tirar ela, porque ela já está pronta. Ela já está queimada. Isso tudo é o processo da cerâmica terena. Então eu agradeço, muito obrigado pelo que está fazendo a filmagem. Eu agradeço muito, que não tenho como agradecer. Bastante mesmo. Eu fico muito feliz por isso. Então, essa é a última. Já processo da cerâmica. Obrigado.